Salve minha rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Que aninho, hein, rapaziada, que a gente tá vivendo. Eu nem vou aqui e chegar e falar que o ano do Atlético é uma merda. Não é, não é uma merda. Já foi campeão no ano, melhor campeão da Sul-Americana, ainda estamos na parte de cima do Campeonato Brasileiro, mas. Eu acho que a derrota contra o Ipiranga, ela expõe muita coisa, né? Eu acho que a derrota contra o Ipiranga expõe que ninguém tá jogando bem. Eu acho que a derrota contra o Ipiranga expõe que nenhum setor do clube, dentro de campo e fora de campo, parece estar tá funcionando. A derrota contra o Ipiranga expõe que o trabalho do Cuca vem regredindo a cada dia. E, cara, é uma história que vem sendo contada desde o início do ano com, com o Juan Carlos Osório, que parece que em nenhum momento o Atlético vai. Parece que em nenhum momento o Atlético engrena, parece que em nenhum momento as coisas elas acontecem de maneira definitiva. São sempre esses altos e baixos, essa irregularidade, essa inconstância. Isso é muito decepcionante, porque eu acho que é decepcionante pro clube e decepcionante pro torcedor, né? Decepcionante pro torcedor porque ela acaba sendo um cenário ali que o torcedor sempre quer ver o time vencendo, sempre quer ver o time jogando bem. E a partir do momento que isso não acontece, o torcedor ele fica chateado, o torcedor ele fica incomodado e é natural. E pro clube, cara. Existia uma expectativa muito grande em relação ao ano do centenário, né? Existia uma expectativa muito grande pelo investimento que foi feito, existia uma expectativa muito grande pelos profissionais que foram contratados, porque todo mundo jurava que o problema do Atlético era técnico. Aí a gente começa uma temporada com um técnico que já jogou Copa do Mundo, junto a um elenco que recebeu um investimento de 80 milhões e no final das contas não dá certo. Aí você traz um dos técnicos mais vencedores dos últimos tempos do futebol brasileiro. Não dá certo. Eu não tô falando que, que assim, os técnicos são 100% culpados ou não tem culpa nenhuma. Eles também fazem parte do problema como um todo. Acho que você tem vários desdobramentos do problema. Eu acho que, por exemplo, a diretoria ela tem grande responsabilidade em tudo que está acontecendo. Você acha que a diretoria não tem responsabilidade na saída do Kaká? Todos os setores técnicos... Comissão, é, setor de mercado e tudo mais, não queriam liberar o Cacá. A diretoria do Atlético liberou porque não queria pagar. Economia burra. A diretoria do Atlético libera o Pedro Henrique dois dias antes dele do mercado fechar e da gente não poder contratar mais zagueiro. Economia burra. A diretoria do Atlético perde vários, várias possibilidades de negócio por um 2 milhões de reais. Economia burra. A montagem de elenco do Atlético, acho que ela tem vários acertos. Godói, Gamarra, Maestriani, enfim. Mas, no final das contas, também tem muitos erros. A diretoria do Atlético, que até agora não providenciou um diretor técnico. A diretoria do Atlético, que desde a saída do Filipão, tem um cargo em branco. E volto a dizer: o Atlético chega na final da Libertadores com o diretor técnico. O Atlético ganha a Sul-Americana de 21 e chega na final da Copa do Brasil com o diretor técnico. O que, que falta para o clube perceber que o diretor técnico é uma função primordial? O que, que falta para a diretoria perceber que o departamento de futebol do Atlético fica zoneado sem é esse diretor técnico? É o erro mais gritante, o erro mais longo e o erro mais óbvio da gestão do Mário Celso Petralho nos últimos anos. A diretoria do Atlético ela ela está deixando o departamento de futebol sempre na mão do treinador. Tem alguns treinadores que não têm experiência para isso, como é o caso do Wesley Carvalho, e tem alguns treinadores que não têm, às vezes, nem competência para isso. Sabe? Nem competência para isso. Então a diretoria também é uma grande decepção. Tem vários acertos, superávit e tudo mais, mas volto a dizer: a prioridade do Atlético é futebol, é esportiva. A prioridade do Atlético é dentrinho de campo. Aí você vai, pô, para comissão técnica. A comissão técnica do Osório, o trabalho foi bizarro. Foi extremamente decepcionante o trabalho do Juan Carlos Osório. Extremamente decepcionante, do início ao fim. Tudo que o Osório fez no Atlético foi ruim. Mas chegou o Cuca, melhor equipe. Só que aí ele inventa uma maneira de jogar contra o Raio Zuliano, dá certo contra o Raio Zuliano e contra o Cuiabá, e ele não abre mão dessa maneira de jogar. Cara, assim, ficando muito claro que, que ele tá perdendo a possibilidade de, de, de contar com os nossos melhores jogadores que ele tá cagando pra, pra qualidade dos nossos melhores jogadores, com a, tá cagando pra característica dos nossos melhores jogadores, ele tá se apegando a um modelo de jogo que, pô, aparentemente não vai levar ele a lugar nenhum. Aí, cara, fica essa teimosia, ele pedindo reforço, falando mal do elenco, e no final das contas, o trabalho dele, que era encontrar a solução, eu acho que, que ele não vem fazendo bem. Então fica, pô, mais uma comissão técnica que, que, que parece que não sai do lugar, sabe? Muito pelo contrário, sai do lugar, mas parece que só regride. O trabalho do Cuca no Atlético só regride. E, gente, você pode ficar puto comigo, mas é o campo que tá falando, não sou eu. Pega o jogo, porra, lá contra o Londrina, pega o jogo contra. É, o, até os que a gente não foi tão bem, o Operário, o Maringá, e compara com o jogo de ontem. Tá muito claro que é um futebol pior, tá muito claro que é um futebol menos produtivo. Aí você vai pra, pra, pro elenco. O elenco que, cara. É, é o cúmulo do subaproveitado. A partir do momento que você tem todo mundo jogando mal, a culpa não é do elenco. E desculpa, gente. Não dá pra, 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 pra ficar nessa. Ah, o elenco é ruim. O elenco, o elenco não é ruim, velho. O elenco do Atlético não é ruim. E o time, muito menos. O time titular, cara. Porra. Gente, a gente porra, tem memória recente, cara. Lembra o time de 21? Caralho, a gente dependia de cada treco ali no time de 21. Marcinho, Nico Hernandes, Richard. A gente olha pro time hoje, cara. Ela é o Godói, melhor lateral do continente na última temporada, é Gamarra, melhor zagueiro da Libertadores, é Mastriani, é Zapelli. Porra, gente, Zapelli disputado por seleção. Aí a gente compra esse trabalho que parece que é pra ser uma cortina de fumaça em relação à merda que essa comissão técnica vem fazendo. Então, assim, cara, a gente tá indo pra um caminho que, que, que tá tudo errado. Hoje, no Atlético, tá, tá tudo muito mais perto da tragédia do que do sucesso assim é difícil encontrar algo que esteja funcionando no Atlético Ah, a partir da janela vai funcionar cara reforço quando chega num cenário que tá tudo desorganizado reforço não muda patamar de time do nada não você precisa ter um, um contexto organizado você precisa ter um cenário organizado para a partir daí você botar um jogador aqui botar um jogador ali botar um jogador lá é mais ou menos assim que funciona você pode trazer o Hulk, você pode trazer o Paulinho, você pode trazer o Dudu, você pode trazer quem você quiser. A partir do momento que o cenário não tem uma ideia de jogo, não tem padrão de jogo, não tem mecanismo coletivo, não adianta. Então, assim, todo mundo internamente tem que se movimentar elenco, comissão, diretoria para botar as coisas no lugar e, volto a dizer, reagir rápido. Se o Atlético não reage rápido, vai ficar muito complicado. E o primeiro passo para se reagir é entender que está uma merda. Entendendo que está uma merda, acho que as coisas podem melhorar. Começando a diretoria, passando pela comissão, chegando no elenco. O elenco é a base. O elenco é a base. Sabe? Você tem ali duas camadas acima que precisam estar funcionando para o elenco ter o impacto que a gente merece. Não é o técnico que depende dos. Não, é não é o técnico que depende dos jogadores. Os jogadores dependem do técnico. Não são os jogadores que chegam ali pro técnico e falam: faz isso. É o técnico que chega pros jogadores e orienta eles. É o técnico que chega pros jogadores e dá um mínimo ali de suporte. O que cada vez fica mais claro, que esse Atlético vem recebendo suporte nenhum. Valeu, pessoal? Complicado. Decepcionante. Esperava muito desse ano, mas até agora, é mais decepções que qualquer coisa. É foda.